find your way back home. Salve, rapaziada, beleza? Aqui quem tá falando é o Christian da ML Mod. E eu vim trazer aí pra vocês, ó, mais um mod topzera que saiu hoje no Mod Hub, rapaziada. O link do mod aí vai estar aqui no comentário fixado pra vocês. E o mod é top, é esse rolo faca, esse rolão faca na real, né? Da Agrotonho, o casezão também é do Agrotonho. Esse rolo, na verdade, ele precisa de 180 CVs, né? Pra funcionar certinho mesmo, né? É o que pede de motor. Mas a gente vai só fazer uma demonstração aqui rapidinho e tudo. E mostrar que tá liberado. E é top demais. O pessoal aí do arroz aí, ó. É show demais um rolo faca. É uma ferramenta que se usa muito. E esse vem com uma pegada diferente, né? Porque esse ele vem com a função de arado. É uma função para abrir campo. Isso daí é interessante para pegar até um campo mesmo, assim, que é grama, e pegar e grudar ele, né? Como se fosse que nem aqueles rolão que se usa muitas vezes para desmatar mato, né? E entrar para transformar tudo em lavoura e picar tudo, né? É, ficou legal, ficou bem, bem interessante. Bom, vamos mostrar ele funcionando aqui, que é o que vocês querem ver. Depois nós vamos para os opcionais dele. Ele é brutão mesmo, olha o tamanhão disso. Quem já viu o vídeo de um John Deere na lavoura de arroz com um rolo grandão assim, ó, dá para fazer igual até, hein, pessoal. Aí, ó. Tá aí a função de arado, ó, rapaziada. Botar a função aqui de abrir campo e vamos ver ali como passar por cima da taipa ali. Vamos ver como é que vai ser aqui. E se eu tiver motor para puxar, olha aí, ó. Olha aí que top, rapaziada. É isso aqui que eu digo, para pegar e desmanchar com tudo, né? E aí, que top, hein, rapaziada. Muito show mesmo. Eu tava aguardando esse rolo já faz tempo já. É, a cavalada aí não vai funcionar, né, Cris? Um rolo top mesmo. E ele é muito voltado aqui pra nós do sul, né? O pessoal aí que planta arroz. É bem interessante. Olha, eu curti bastante mesmo a ideia. Aí, ó, tem que agradecer muito aí ao Agrotonho, tá trazendo aí esses mods top aí. Deixa eu só tirar aqui, ó. E que nem aqui, ó, sair da lavoura é só apertar a letra V, daí ele para de trabalhar, né? Aí tu pode andar com ele na estrada, né? Que nem muitas vezes acontece na vida real, que nem todo mundo tem a um rolo faca com roda de transporte, né? Bom, agora vamos olhar ele na loja. Ele tá na opção de arados aqui. Aqui é a opção de arados RF 180 CV, que é o necessário para ele funcionar. E tá aí o rolão faca, topzera mesmo. E eu achei bem legal é as configurações que tem. Que nem aqui, ó, dá pra te configurar, digamos, vou configurar ele vermelho.
e o rolo de preto, para deixar tudo preto. Fica bem interessante. E essa cor do design, olha ali, ó, é a cor do rolo aqui, ó. Ah, digamos que queira deixar todo ele da mesma cor, sabe? Dá para deixar tudo da mesma cor. Que nem ele assim, ou, digamos, sei lá, a cor de ferro, um exemplo. E aqui, ó, eu vou tentar ver se eu consigo aproximar bem aqui para mostrar para vocês ali o detalhe que é do posicionamento aqui, ó. Esse posicionamento aqui, ó. Olha que legal, é um detalhe que muitas vezes faz toda a diferença. Deixa eu ver se eu troco a cor para ver se enxerga melhor. Mas aqui dá pra ver que tem os furinhos. Aqui vai trocando a posição ali do engate, ó. Posição 1, bem baixo. Olha aí, ó. Posição 2, posição 3. Isso é bem interessante, sabe? É difícil tu ver um mod com isso daqui. Mas eu achei bem interessante mesmo. Foi uma sacada bem legal. E a outra opção é aqui, ó. As rodas de transporte. Rodas de transporte. E aí botou para as rodas de transporte, ó. Até vou tirar para vocês verem, ó. Não tem o comando hidráulico, né? Engatou, tá ali, ó. Comando hidráulico. As mangueirinhas, tudo certinho, ó. Os conector, tudo passando certinho aqui. Olha aí, ó. Agora daí tem as rodas de transporte. Rodinha preta ali, puxa preta aqui, ó. Fica legal, fica bem interessante. Aí, ó, show de bola mesmo, rapaziada. Vou ver aqui. Vou só botar aqui o tratorzão pra frente e vou comprar o outro ali. A opção de pneu para mostrar para vocês. Vou comprar ele nessa cor mesmo assim. Só vou trocar a posição aqui só para dar uma diferenciada de leve do outro. Olha aí ele. Vamos engatar esse ali agora. Só deixar esse rolo aqui. Aqui já não atrapalha mais ninguém. O roseiro ficou muito bonito também. E olha ali os engates. Tudo certinho. Aqui, ó, vou deixar até a câmera aqui, ó, só para vocês verem a hora que eu desengatar. Ó, eu achei muito interessante essa animaçãozinha que fica. Ó, fica ali no chão. Os fios dobrados, tudo certinho. Os cabos, né? Engatou, lá engatado, tudo certinho. Aí, ó. Apertou a letra V, baixou, tá trabalhando. Letra V, transporte. E vocês repararam que, como eu botei bem ali em cima, é como se ele enterrasse mais no chão, né? Ó, pode ver que ele fica, a dianteira ali enterra mais. Então, se tu botar na opção bem de baixo, digamos que vai ficar mais alto, né? E isso daí é uma coisa bem interessante. Curti bastante isso daí. E é um detalhe que muitas vezes pode passar despercebido por alguns. Só que é um detalhe que não dá pra entender porque que não teve isso já em outras ferramentas. Achei bem legal, uma sacada bem boa mesmo.
E é isso daí, rapaziada. Acho que já está aí apresentado o rolo faca para vocês. Rolo faca topzera mesmo. Recomendo demais. O link eu vou deixar aí no comentário fixado, como de praxe, aí, né? Como de costume. E quem puder deixar o like aí, quem puder se inscrever aí, a gente está sempre aí, sempre que dá um tempinho a gente está trazendo informação, trazendo novidades aí, geralmente focado para o arroz, que é o da minha região, mas sempre lembrando que o Rio Grande do Sul não vive só de arroz, né? Então a gente também sempre mostra algumas coisas também voltado para o seco, para milho, soja, trigo, que também é carro forte da região sul. Beleza? Então é isso aí, rapaziada. Obrigado por quem assistiu até aqui. E eu sou o Christian da ML Mod. E eu espero vocês no próximo vídeo. E eu fui! Yeah.